Fala, meus amigos, olha, de tantos peixes tá puxando aqui, ó, uma hora ele vem. Botei uma iscazinha boa de sardinha, bicho dele uma puxada aqui na vara, olha o tamanho da vermelha. Essa é bonita. Olha o mosquito. Ao mesmo tempo que eu tava puxando aqui, outra vermelhinha. Até calinha na boca ainda, dublê de vermelha. Graças a Deus, olha. Mais dois peixes, duas vermelhas. Uma pequena e outra maior. É isso aí. Tamo aqui, viu? O sol tá judiando, véio. Tá daquele jeito aqui, viu? Mas estamos aqui insistindo. Valeu, pessoal.